Há mais de 50 anos, a Fazenda São Lourenço, do criador Geraldo de Souza Carvalho, localizada no município de Amambai, no Mato Grosso do Sul, vem selecionando a raça Nelore. E quem fala hoje com a gente sobre todo esse criatório é o Fernando Carvalho. Exatamente, Camilo. Nós separamos uma tourada muito especial para essa edição do leilão Nelore São Lourenço Reprodutores. Iremos levar em pista 50 reprodutores do mais alto nível, é a cabeceira da nossa safra, tanto ela no Nelore padrão, serão ofertados 20 reprodutores Nelore padrão, de excelente qualidade, 10 reprodutores Nelore murcho e aproximadamente 15 reprodutores Nelore variedade de pelagem, tanto vermelho e branco e preto e branco. Toda a tourada, Camila, ela é muito bem avaliada no sumário da Embrapa Geneplus. Toda ela segue com registro definitivo e exame andrológico completo. Então é uma oportunidade, quem está precisando colocar qualidade no seu plantel, venha nos prestigiar no dia 6 de setembro, às 20 horas, no Parque de Exposição de Amambai, durante a Expobai 2014. E quem não puder estar presente, que nos acompanhe pelo Agro Brasil TV. Ninguém melhor para estar falando e fazendo esse convite de mais um grande leilão de referência do nosso estado que o seu Geraldo. Gostaria então de convidar os amigos e seus familiares para estarem conosco no dia 6 de setembro, às 20 horas, para mais um leilão São Lourenço. Venham, tragam sua família. E quem não puder comparecer, que assista pelo Agro Brasil TV. Não percam, dia 6 de setembro, às 20 horas, durante a Expobai 2014, em Amambai, mais uma edição do tradicional leilão de reprodutores da Fazenda São Lourenço. Realização Teixeira Matos Leilões e transmissão Agro Brasil TV.